nossa querida Monique Freitas no Tudo de Bom. A partir deste momento, já sabe que o Cancão vai piar por aqui. Esse é o seu plantão Alagoas, está começando agora. Você que nos acompanha no dia a dia aqui no 5.1 da TV Ponta Verde, muito obrigado, bacana. Tá aqui, ó, merece o meu joinha. Você que vai com a gente de segunda a sexta-feira na nossa página oficial no Facebook, TV Ponta Verde SBT. Vai aí também o meu joinha e faz o seguinte, ó. Deixe o seu comentário na página, mas não esqueça de compartilhar a página, chamando os seus amigos para vir para cá, assim nós seremos mais, dessa forma nós seremos sempre muitos. Tem também nosso canal no Instagram, arroba TV Ponta Verde Oficial, arroba TV Ponta Verde Oficial. Agora são 11 horas mais 34 minutos, você já sabe, depois que Monique Freitas se despede do seu Tudo de Bom, aí você diz assim pra galera, menino, agora o chão vai tremer, porque Lauro Lima vai botar o Cancão pra piar. Homem executado a tiros dentro de carro no clima bom. Aproximadamente de 7 a 10 tiros, entendeu? Típico de execução mesmo, né? É o que a gente supõe, né? Porque normalmente um assalto não acontece dessa forma, né? Isso aí são os modos operantes aí que levam a crer que seja uma execução. Mais de 7 mil agentes farão a segurança nas eleições em Alagoas. Juízes que estão à frente, que eles adotassem nas zonas eleitorais procedimentos para se obedecer o decreto estadual. Estudantes que fazem estágio na área da saúde já podem usar o cartão Bem Legal. Todos esses alunos e estudantes que estão neste momento liberados para fazer os seus devidos estágios e as suas continuação dos seus cursos nesses hospitais, clínicas, postos de saúde. Manduê, mais uma vez obrigado a você pelo carinho, mais uma vez obrigado a você pela sua audiência. Esse é o nosso Plantão Alagoas que já está no ar, hein? Já está no ar, são 11 horas 36 minutos. Vê só, gente, 7.200 agentes da segurança pública deverão atuar nas eleições deste ano em Alagoas. O repórter Arão José, nosso internacional, tem os detalhes a respeito dessa história agora na tela do plantão. A Jota. O plano da Secretaria de Segurança para as eleições deste ano foi apresentado para integrantes do Tribunal Regional Eleitoral de Alagoas e outros órgãos envolvidos no pleito 2020. São mais de 7.200 homens e mulheres agentes de segurança, fora o serviço ordinário, né? Porque no planejamento o que foi apresentado aqui é exclusivamente como reforço da eleição. O serviço 190, o serviço de combate ao crime, as organizações criminosas, homicídio, vai continuar funcionando normalmente. Uma das novidades anunciadas é a participação da perícia oficial no plano. A perícia oficial, como integrante da segurança pública, fez um planejamento onde vai estar disponibilizando equipes especializadas em identificação de todos os tipos de crime. E, evidentemente, em crimes que possam apresentar fraudes de documentação, desvio, fraude de título de eleitor, essa situação toda que pode envolver o processo eleitoral. O Serviço de Inteligência da Secretaria de Segurança já está apurando algumas denúncias. As inteligências estão trabalhando e que estão identificando esses focos e que nós estamos fazendo planejamentos específicos para cada região. Isso, uma das estratégias que já ficou certo, é que a segurança pública, junto com o TRE, vai estar fisicamente em alguns desses municípios. Durante a reunião, a Polícia Militar confirmou que a tropa começa a embarcar para o interior do estado na sexta-feira que antecede as eleições. Já a Polícia Civil confirmou que nomeou o delegado Caio Rodrigues para apurar crimes eleitorais. O desembargador Otávio Praxedes, corregedor eleitoral, aprovou o plano, que poderá sofrer mudanças no decorrer do período eleitoral. Com essa apresentação e anteriormente já com informações oficiais, dando ciência ao TRE que a estrutura de segurança pública garante a normalização do processo eleitoral, nós estamos satisfeitos
e temos, assim, certeza que as eleições vão ocorrer com normalidade. Ele confirmou que o TRE de Alagoas recebeu vários pedidos de envio de tropas do Exército. 4 pedidos já foram acolhidos e esses pedidos estão, assim, no Tribunal Superior Eleitoral. O desembargador também explicou que levou o pleno do TRE a decidir pela autorização de caminhadas, carreatas e comícios em Alagoas. Vários tribunais do país, TREs, têm adotado posições diferentes. Cada TRE é um posicionamento diferente. Aí, nesse mandado de segurança, aí foi colocado que todas as zonas eleitorais, os juízes que estão à frente, que eles adotassem nas zonas eleitorais procedimentos para se obedecer o decreto estadual e algumas recomendações, além desse decreto, que foram assim recomendadas pelo secretário estadual de saúde. Então, foi permitido que houvesse assim esses eventos, mas também se obedecendo os protocolos. Minha opinião, não era nem para os TREs, vamos chamar assim, utilizarem protocolos próprios. Por quê? Porque já há um protocolo na área da saúde. O governo já estabeleceu, cada um em seu estado, o protocolo, minha gente. O grande problema é que não está sendo cumprido. Em relação à segurança, está certo. Rapaz, vou dizer um negócio a vocês, viu? Mal começou e a campanha eleitoral em alguns municípios aqui de Alagoas literalmente pegando fogo. Já teve troca de tapa, já teve chibatada em motorista de trio elétrico, já teve morte, já teve carro sendo colocado por cima de polícia. Está tendo de tudo nessa campanha eleitoral nos municípios alagoanos. Então, é de fundamental importância que se tenha aí um controle mais apurado da segurança pública. Eu vou contar um negócio a vocês. Eu estou com medo daqui mais na frente, quando as coisas começarem a esquentar mais ainda. Olha, fazia muito tempo que eu não via em Alagoas uma campanha tão acirrada, uma campanha tão quente, feito essa do ponto de vista da violência. Havia já alguns anos que a coisa tinha dado uma certa controlada. E esse ano descontrolou geral. Tá que tá. As pessoas, alguns ainda retomando aquele velho espírito do coronelismo, digo entre aspas, porque não tem nada a ver com os coronéis da nossa briosa polícia, nem do nosso brioso exército brasileiro. O coronelismo, como era chamado antigamente, né? Aquele pessoal que agia com um pulso mais endurecido, vamos chamar assim, né? Que era tido aqueles fazendeiros, sei o que, eles eram chamados de coronéis na época. Você é menino, Guiné, você não lembra? Você tem somente 82 anos? Você não vai lembrar dessas coisas. Mas era assim que eram chamados aqueles. E eles impunham a força, eles impunham respeito pelo medo. E agora a gente está vendo isso de novo, Guiné. Esses caras querendo impunhar o respeito pelo medo. Tá. Ah, pelo amor de Deus. Respeito é uma coisa, medo é outra. Jamais você vai ter respeito pelo medo, jamais. Ou a pessoa tem respeito ou ela tem medo. Os dois não tem de jeito nenhum. São 11 horas mais 42 minutos. Eu vou só... Eles querem impor o respeito, né? De se empunhar. Impor respeito através do medo. Vem aqui agora, eu tenho uma dica esperta para você. Presta bem atenção. Ó, pessoal, trago agora um recado do App Vida. Esse recado para todos vocês é que nós estamos entrando num período de flexibilização do isolamento causado pela pandemia da Covid-19. Nesse momento, já tem muita gente aí que passou um bom tempo, né, parada em casa, retornando à prática das atividades físicas. Mas é importante que a volta seja aos poucos, respeitando a condição física atual e sem pressa para perder peso e entrar em forma, porque existe aí o risco de se machucar. Mais importante ainda é manter as seguintes medidas preventivas.
máscaras, mais de uma, álcool, fazendo sempre parte aí do seu equipamento esportivo, além de preferir sempre espaços abertos e evitar os esportes coletivos, pelo menos por enquanto, né? O amor ao esporte é sempre saudável e com os cuidados necessários será melhor ainda. Para saber mais sobre o Apvida, é só acessar o site apvida.com.br ou apontar a câmera do seu celular para este QR Code aqui, ó. Apvida, faz bem para você. Ambulantes, comerciantes e representantes de associações cobram ação para evitar confrontos de jovens na orla de Maceió. O nosso repórter Evandro Amorim, agora ao vivo, vem com informações para a gente. Evandro, muito bom dia para você. Conta para a gente aí os detalhes dessa reunião. Bom dia a todos. Pois é, Lauro. Nos últimos três finais de semana, segundo a Associação Comercial e também os comerciantes da Orla ali principalmente, né? Os encontros estão terminando ou sendo dissipado aí pela polícia, né? De forma que ninguém quer ver. Porque sai todo mundo perdendo, mancha a imagem da cidade, prejudica o comércio, afasta, enfim... O turista quer ver aquele tipo de cena, todo mundo correndo na orla? Ninguém quer, ninguém se sente seguro. O presidente da Associação Comercial está aqui justamente para falar quais as providências, né? Qual o consenso, como é que se pode chegar a um denominador comum e se acertar juntamente com aqueles jovens que estão ali numa hora de lazer, que neste momento não se pode aglomerar, a gente bem sabe, mas tem que se chegar a um consenso, não é? Muito bom dia. Bom dia a todos da TV Ponta Verde, Evandro. Não, o que se está procurando não é proibir, é se construir uma forma de que essa manifestação seja feita dentro da ordem e dentro do limite. Há uma aglomeração, e eu estimo que deviam ter pelo menos 3 mil jovens, entre 2 e 3 mil jovens, no domingo passado, com a sua manifestação legítima, isso, mas precisa ter uma organização. Então, precisamos do envolvimento da Polícia Militar, da Polícia Civil, da SENSC, que é com a Guarda Municipal, com o Ministério Público, com o Conselho Tutelar, com o Juizado de Menores e com as áreas sociais que possam construir uma coisa que seja bom para todos. Uma manifestação bonita, legítima, mas que ela está excedendo em quantidade para o local. E o desenrolar não está agradável. Está apavorando os comerciantes, o sindicato de bares e restaurantes, a Brasel. Os funcionários dessas barracas hoje, eles acabam de trabalhar, só querem ir para casa às 10 da noite com alguns temores. Os ambulantes que não estão trabalhando. Os turistas, esse, o Estado fazendo investimento pesado, agora trazendo voo de Portugal para cá, e uma imagem daquela, se cair em Portugal, da forma como foi, a polícia dissipando no cartão postal da cidade, não vai ter um futuro no turismo. O turista se assusta, porque ele não conhece a cidade, ele se intimida com a massa humana que está ali. Né? Então, precisamos ser construído uma solução. Ninguém está dizendo que vai proibir para isso. Precisamos construir uma solução onde que todos sintam-se bem, sintam-se seguros, que as famílias continuem indo à praia, que à tarde esteja com seus filhos andando de bicicleta, andando de velocípede, passeando, e não como está acontecendo. As famílias estão atemorizadas, os comerciantes atemorizados, os turistas atemorizados, então tem que ser procurado uma saída para isso. O medo impera, assim como diversas irregularidades. A gente sabe que a polícia tem que agir juntamente, ele falou de conselho tutelar. Ele falou aí de um policiamento para cuidar dos menores. E por que cuidar dos menores? E aí o senhor vai me responder, porque assim, é fato que ali os menores estão juntamente com os adultos e consumindo e fazendo o quê? O que se é visto, o que se é comentado, é que tem consumo de bebida alcoólica, do qual é proibido, né? Não pode se consumir bebida alcoólica, nem se fornecer bebida alcoólica a menores de 18 anos. Tem também grupos de droga, são pessoas de diversos bairros e que são grupos distintos, alguns grupos às vezes antagônicos, e que como não há um ordenamento e como o poder público já vem vendo, mas não deu a dimensão de como estava
Chegando isso, eu acho que ele precisa estar ali presente, mais cedo, inclusive, para poder chegar, ordenar, ver a regulamentação. Então, é necessário. O poder de polícia público está lá para organizar. Ministério Público está ali para organizar. Juizado de menores, conselho tutelar, as ações sociais de Estado e Prefeitura, para que se evite o que nós dissemos na nota. Amanhã nós não estarmos amargando uma tragédia. Ora, se nós tivermos, num dia de domingo, bomba de efeito moral e bala de borracha na manifestação, nós não podemos entender que isso está certo. Então precisa ser visto isso para que não aconteça. Procurar as lideranças deles, procurar com essa ação social. Qual a forma? Ali, naquela quantidade, não cabe. Vai criar o mesmo tumulto que se levou a acabar com Massa Festa. Então, não adianta. Você vai ter qualquer manifestação nessa proporção, você precisa que pedir uma autorização para que isso, esse evento aconteça e solicite a segurança pública para que lá esteja presente. Como em todos os eventos grandes, em área pública, é a segurança pública, como tem um jogo de futebol, como tem outros eventos, como tem o dia, aquele, a semana anterior ao carnaval, com as pecinhas, com o pinto da madrugada. Isso em tempos ideais, né? É, num tempo sem pandemia. Atualmente, muita, muita, muita precaução. Obrigado, viu, Kennedy, pelas informações. Lembrando que vivemos, sim, uma pandemia e que todo cuidado é pouco. Vai dar trabalho para todo mundo entender que nesse momento não pode se aglomerar e que ali existem menores e que se sabe que estão consumindo bebida alcoólica e etc, etc. Todo mundo vai chegar ao entendimento, vai dar trabalho? Vai. Mas tem que se chegar, né, Lauro? O que foi e o que viu não pode se repetir no próximo final de semana. Voltamos ao estudo com você, amigo. É verdade, Evandro. É aquela história. O governo, nessa história de flexibilização, estabeleceu que podem ser realizados eventos com até 300 pessoas, contanto que as medidas de prevenção, as medidas sanitárias, não é? Recomendadas pelas autoridades, elas sejam seguidas. Acontece que nesse evento a molecada não está nem aí. Então, à medida que se exploda, ninguém usa máscara, álcool então, só o etílico, e por aí vai. Então, há que se ter um mínimo de, pelo menos, bom senso, que é para poder a gente evitar uma nova propagação, uma propagação mais forte desse tal coronavírus, amigo, que não foi embora, repito, não foi embora. Então, ó, bom senso. Eu vou dizer agora o que um amigo da nossa Carol, né, achou esquisito. Bom senso e caldo de galinha não faz mal a ninguém. Aí ligou para... Ô, Carol, o que é que Lauro quis dizer com isso, com bom senso e caldo de galinha? É que nenhum dos dois faz mal, só faz bem. São 11 horas e 51 minutos. Essa é a sua TV Ponta Verde, esse é o seu Plantão Alagoas. E agora, vou te dar uma super dica. Dica esperta, olha só, gente. É festa na Farmácia Permanente, viu? 30 anos levando mais saúde para você e para sua família. E para comemorar, a Permanente está cheia de ofertas especiais para todo mundo fazer a festa, viu? É comemoração, é preço baixo, são 30 anos cuidando de você. Então corre, aproveita! No aniversário da Farmácia Permanente, os preços estão de parabéns! Chegou nossa promoção de aniversário. Hora de aproveitar o melhor preço, as melhores vantagens. Fralda calça Mami Poco Jumbo, todos os tamanhos, de R$ 59,99 por R$ 49,99. Leve a segunda por R$ 29,99. Fralda geriátrica Big Fral Plus, só R$ 19,99 cada. Ninho Fases 1 mais, na compra de 3 unidades, cada um sai por R$ 25,99. E olha, aniversário é só uma vez por ano. Farmácia Permanente, 30 anos, 30 dias de festa. Pois é, são 30 dias de festa, corre para aproveitar. E mais, hein? Você pode recarregar o seu celular na Farmácia Permanente. Lá você encontra recarga para todas as operadoras. Não perca essa festa não. Aniversário Farmácia Permanente. 30 anos, 30 dias de festa. Presta atenção nessa história, viu? Olha só, um homem foi executado a tiros dentro de um carro lá no bairro do Tabuleiro Martins. Uma comadre
da vítima, que também estava no carro, não foi atingida pelos disparos. A reportagem é de Fábio Araújo, acompanhe comigo agora. Fábio, na tela do plantão, a história é sua, conta, meu irmão. Pois é, Laura, esse crime aconteceu no final da última tarde aqui na região do Clima Bom. Estamos próximo à antena da TIM, que é um ponto de localização muito conhecido aqui no Clima Bom, e o DR. Eu vou conversar aqui com o Buarque da Delegacia de Homicídios, junto com a sua equipe, inclusive o delegado Antônio Madison, já fazendo um levantamento aqui na cena de crime. O corpo da vítima encontra-se já aqui no conhecido Rabecão. E ali o veículo que foi perfurado, foi crivado a balas. O que que vocês já levantaram? Como aconteceu esse crime? Existe uma motivação que vocês venham trabalhando a respeito desse crime? Segundo uma testemunha que vinha com a vítima no veículo, assim que eles dobraram a esquina na rua, foi abordado por dois elementos, um deles armado, anunciaram voz de assalto a princípio e depois começaram a deflagrar os tiros só na direção do condutor, no caso, certo, o Josenildo Vieira. Né? Duas pessoas no carro, o Josenildo Vieira e uma comadre dele, uma pessoa da família. Ela se apresenta como comadre dele, entendeu? E o que ela relata é que vinha com ele de um determinado local onde eles marcaram. E que ela estava se dirigindo para a residência dela aqui no Santos Dumont. Bom, o que você sabe dele é que é o Josenildo Bezerra Vieira, né? Ele é pernambucano, ele tem como profissão, pelo menos no registro, motorista, e morava aqui em Maceió. Residia aqui nas proximidades do Clima Bom? Na realidade, ele reside, segundo o endereço dele, no Jardim Petrópolis 1, certo, no Poço Verde. E a princípio, ele também informou, ela informou que ele estava passando os dias na residência dela. Agora, veja bem, anunciaram o assalto, não levaram nada, detonaram vários tiros, olha, perfurações no para-brisa, a gente observa, há várias entradas, inclusive o banco também está bastante perfurado, né? Porque a concentração de tiros foi no condutor, na vítima. Ela não sofreu nenhum ferimento. O que ela pôde narrar mais? Por que eles não levaram nada? Se seria um assalto, o carro está aqui, nenhum pertence foi subtraído? Segundo ela comentou, disse que o celular dela foi subtraído pelos elementos, né? Mas já chegou para a gente algumas informações de que ele estava sendo ameaçado há um ano, de que ele tinha envolvimento também em um crime de estupro de vulnerável, né? Mas isso é tudo isso, são primeiros levantes e que a gente está ainda no início das investigações. Né? São informações que vão chegando para vocês. E a gente só está fazendo os primeiros levantes para poder encaminhar para a investigação de fato, né? Pois é, execução a tiros, rapaz, dentro do carro. E agora o que acontece? A Polícia Civil está em busca de imagens e mais testemunhas que possam ajudar na elucidação desse caso aí. Vamos ver na tela. Inclusive tem uma equipe dos senhores que está aqui fazendo uma varredura na redondeza, buscando por imagens, até porque esse crime não aconteceu exatamente nesse local onde está o carro, né? Vocês já trouxeram para cá, daqui o veículo também vai ser, o veículo está sendo levado para a delegacia de homicídio. A equipe está aqui na região justamente buscando imagens que possam ajudar na elucidação do crime, entendeu? E estamos aqui aguardando. Esse é o carro da vítima. Os familiares já se apresentaram aí. E o carro vai ser conduzido para homicídio, para fazer uma perícia. No corpo da vítima, o que já deu para vocês notarem? Foram tiros direcionados na cabeça. Foram cerca de quantos tiros? Quantas perfurações? Olha, aproximadamente de 7 a 10 tiros. Entendeu? Típico de execução mesmo, né? É o que a gente supõe, né? Porque normalmente um assalto não acontece dessa forma, né? Isso aí são
os modos operantes aí é que levam a crer que seja uma execução. Mas tudo isso aí é muito precoce para ser dito agora, né? Pessoal aqui no bairro do Clima Bom, que é um bairro muito movimentado, que vocês já até notaram, o fluxo de veículos aqui é intenso. A gente está aqui praticamente na entrada que dá acesso ao DR. Essas pessoas que viram, porque notoriamente várias pessoas observaram, essas pessoas podem contribuir ligando diretamente para a Delegacia de Homicídios, no 181. Testemunhas podem passar características desses homens? Nós temos essa ferramenta que auxilia muito, né? Quando a população passa essa informação mesmo sem ser identificada, ajuda. No local é muito difícil, você normalmente, especialmente num local como esse, a turma costuma não dar informações. Entendeu? Sem comprometer. Mas assim, estamos iniciando, como falei, as investigações e vamos aguardar o... Ok. Muito obrigado pelas informações, pessoal da Delegacia de Homicídios. A gente fica aguardando aí a conclusão do levantamento que vai ser feito a partir de agora. Há várias informações, há várias queixas, né? Inclusive um boletim de ocorrência que foi feito alguns meses atrás, aliás, alguns anos atrás, em desfavor aí do Josenildo Bezerra Vieira, esse homem que aparece aí na foto, muito conhecido aqui nessa região, inclusive em cidades próximas aqui da capital. E há informações de que ele movimentava também com rinha de galo, que ele teria essa suposta acusação de estupro e outras situações que a polícia vem levantando a partir de agora. Se sabe que ele estava nesse carro com uma pessoa conhecida, uma comadre, e de repente dois homens surgem, falam assalto, tiros e mais tiros. O telefone da pessoa que estaria na carona é levado, dele não leva nada, enfim. Para a polícia, 50% do caminho das investigações percorrido. Para chegar até o 100%, a conclusão não vai demorar muito, contando com a sua informação e o levantamento dessa equipe de policiais. A partir desse momento, o carro vai ser recolhido, bem como o cadáver desse homem conhecido como Zé Mentira. Era o vulgo atribuído à vítima, Zé Mentira. E a gente finaliza dessa maneira aí, ó, com perfurações que, ao que tudo indica, deflagrados por um revólver calibre 38. Pelo menos o pessoal da polícia, a perícia, não encontrou nenhuma cápsula aqui no local. Se for utilizado duas armas, também pode ser, vai ser trabalhado com essa hipótese. Enfim, está aqui crime registrado no bairro do Clima Bom. Lauro. Olha, Fábio, para a família, eu mando os sentimentos de todos que fazemos aqui o nosso Plantão Alagoas, de todos que fazemos a nossa TV Ponta Verde. É uma dor muito grande perder alguém dessa forma, de forma assim tão violenta, né? Mas tão absurda. Então, os sentimentos aí de todos nós aqui para a família. E um mistério, por enquanto, né? Por que que levaram, os caras chegam e gritam, anunciam assalto, no entanto, atiram pelo vidro dianteiro do veículo, a direção do motorista. Já são tiros direcionados, que foi uma execução. Eu conto aqui pelo menos quatro, não sei se, né, mas quatro tiros pelo menos disparados só no vidro dianteiro. Ou seja, trata-se de uma execução, querido. Aí levam o celular, além das imagens de câmeras, além de outras testemunhas, é óbvio que esta mulher que estava no carro com ele é a testemunha-chave, é a testemunha principal. É através dela que a polícia vai ter aí o direcionamento das primeiras investigações. Se os caras estavam encapuzados, se estavam de cara limpa, que tipo de carro eles usavam, aliás, poderia ser moto, quantos exatamente, isso tudo vai ser esclarecido aí ao longo do processo, né, investigativo. Mas veja bem, é claro, a pessoa pode dizer, eu entrei em choque, e entra em choque, o cara para, tiro, não sei o quê, você ali às vezes cega sem querer, porque você entra em estado de choque. Mas essa pessoa, essa comadre aí, é uma peça-chave nesse processo de investigação. Agora é óbvio, se você viu alguma coisa, se você
pode ajudar a polícia. 181 é o Disque Denúncia. Vai na página também segurança.al.gov.br. Daí a polícia vai colher essas informações que você tem, imagens que você possa ter também. Tudo que puder ajudar na elucidação desse crime, passa para a polícia investiga e, se Deus quiser, bota na cadeia o responsável ou os responsáveis. E se você tiver aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, qualquer notícia que você quer que seja mostrada aqui na tela do Plantão Alagoas, anota o nosso Plantão Zap aí, ó, 99430-0889, 99430-0889. Para conversar com alguém diretamente lá na nossa redação. O número é 4009-5576. 4009-5576. Nossa página no Facebook, TV Ponta Verde SBT. Página oficial, TV Ponta Verde SBT. Aí você pode também deixar um comentário. Aproveita, compartilha a página, chama teus amigos. Traz os amigos para cá também. Na nossa página no Instagram, @ TV Ponta Verde Oficial, @ TV Ponta Verde Oficial. E o Lauro Lima no Instagram é @ Lauro Lima Jornalista, @ Lauro Lima Jornalista. Meio dia, mais 4 minutos, é hora de uma dica super esperta, hein? Olha só, você, minha querida amiga, você sabia que alterações hormonais podem provocar doenças como diabetes, hipotireoidismo, síndrome dos ovários policísticos, entre outros? Olha só, vê bem, cansaço excessivo, dores na cabeça, ansiedade, aquelas espinhas que tanto incomodam, insônia e até depressão, podem ser sintomas de problemas hormonais. Então a dica é, ó, tome Multibela todos os dias e melhore os seus hormônios. Tireoide, combata cistos, miomas, corrimentos, inflamação uterina, sintomas da menopausa ou TPM e regule a menstruação, tá? Multibela é natural e ainda suplementa a carência de vitaminas, minerais e aumenta a libido, que é o seu desejo sexual. E para o homem corresponder, obviamente, à parceira, a nossa indicação é Teseus 30, o suplemento do amor, a vitamina do sexo, produto do homem 100% natural, que contém extratos secos de ervas, vitaminas e minerais, que vai te deixar tinindo! Teseus 30 é a vitamina do amor, a vitamina da paixão. Sobretudo, Teseus 30 é a vitamina do sexo. Sua fórmula fantástica proporciona ereção prolongada, confiança na hora H e combate a ejaculação precoce. E de brinde, força para trabalhar, estudar, raciocinar. A vitamina do sexo e do amor também é a vitamina do dia a dia. Teseus 30, o Brasil contra a impotência. Teseus 30, o mês todo com potência. Olha, agora presta atenção, hein, porque você pode até trocar de farmácia se você quiser, mas nunca troque de produto, porque para Teseus 30 e Multibela não existem substitutos. Multibela, saúde e beleza para ela. Teseus 30, o mês todo com potência. E você encontra a venda nas farmácias e também em lojas de produtos naturais. O casamento perfeito, Teseus 30 e Multibela. Um homem de 30 anos de idade foi preso após ser flagrado com drogas e ainda tentar subornar policiais militares lá em Guaxuma, aqui em Maceió. O suspeito foi abordado após demonstrar um certo nervosismo dentro do veículo. Os policiais encontraram uma certa quantidade de droga. Daí chama para uma conversa. Vem cá, amigo, vamos conversar aqui. Depois dessa conversa com os policiais, ele confessou que guardava mais droga em casa, lá no bairro Pajuçara. E no imóvel, os militares encontraram cocaína, haxixe e uma balança de precisão, além de quase R$ 2.000 em espécie. R$ 1.850, para ser mais preciso, hein? E sabe o que o cara falou para os policiais? Dando uma de desentendido: ó, vamos fazer o seguinte, gente. Façam o que quiser com essa grana aí, tá? O que você... Ó, tem esse... O dinheiro que vocês estão vendo aí, ó. Ó, eu só quero é ser solto. Se vocês me soltarem, tá, tô, essa graninha aí, vocês fazem o que quiser. Diante da tentativa de suborno e do tráfico de entorpecentes, o rapaz foi conduzido lá para a central de flagrante, junto com todo o material, onde foi autuado pelo delegado plantonista. Vai vendo aí, ó. Parabéns aí aos nossos bravos da Força Tática do BPE, porque não se renderam a esse canalha
que costuma destruir famílias com essa porcaria, com essa droga deles aí. Então tá aí, ó, balança de precisão, dinheiro, droga. E lá, João, pega a grana, fica, faz o que vocês quiserem aí, mas me solta. Os caras, vamos fazer o seguinte, a gente vai pegar essa grana, a gente vai pagar essa droga, a gente vai pegar você e levar tudo para a central de flagrantes. E lá você se resolve com a autoridade policial, você se resolve com o delegado. Valeu, rapaziada. Parabéns aí, pessoal, Força Tática do BPE. Agora, é a experiência. A experiência policial, Guiné, é algo assim impressionante. O cara sente o nervosismo do tal fulano. Vamos conversar direitinho com ele, que esse cara aí tá meio esquisitão das ideias. E aí acaba, nessa conversa, descobrindo a coisa toda. E agora, veja só, um vídeo que circula na internet, gente, tem dado o que falar. Uma mulher foi detida por injúria qualificada depois de declarações de caráter racista em uma agência bancária. Esse caso aí aconteceu no bairro Tambaú, que fica lá em João Pessoa, capital da Paraíba. Vamos acompanhar o vídeo gravado na agência e o que disse o funcionário, né, da equipe de segurança. Vamos ver. A polícia cara ali não faz. Você não tem nenhuma palavra para trocar com negro nenhum. Do planeta Terra. Pode filmar. Eu, Luzia Sandra de Medeiros, solteira, ou Luzia Sandra de Medeiros Dias Benjamin, casada, sou a maior racista do planeta Terra. Odeio a raça negra. Odeio. Vocês são bandidos, ladrões. E digo mais. Digo as palavras que foram ditas há muito tempo atrás. No dia que o ser humano cometesse um crime contra um animal, qualquer crime cometido contra esse animal seria um crime contra a humanidade inteira. Por isso que está a humanidade inteira de focinheira na cara, que a humanidade merece. Está de focinheira na cara, estarem de falecidos. Todos vocês falecidos. Meu nome é Daniel, tá? Passei por uma situação bem constrangedora hoje com essa senhora aqui, que vocês vão ver o vídeo, com discriminação, tá? Hoje no Banco do Brasil, em Tambaú, ela simplesmente, eu entrei, fui fazer um depósito, ela abordou um funcionário do banco, onde perguntou por que aquela propaganda de um negro junto perante o Banco do Brasil. E aí eu perguntei, não entendi, senhora. Ela começou a me chamar de negro bandido, ladrão e outras coisas mais, tá? Fico muito triste por ela. Fiz todos os procedimentos legais. Aí ela vai responder na justiça se realmente eu sou bandido, se eu sou ladrão, né? O que ela tá dizendo nesse vídeo aí. Tá bom? Os meus amigos aí, ó, que entraram em contato comigo, grande abraço, tamo junto. Quem me conhece, Daniel de Lima, sabe meu caráter, sabe minha índole. Valeu, pessoal. Rapaz, eu vou dizer um negócio a vocês, olha. Essa mulher, ela foi liberada, né? Após pagar a fiança, ela deve responder o processo em liberdade. Mas, gente do céu, aconteceu lá em João Pessoa, na Paraíba, mas poderia ter acontecido em qualquer lugar, viu? Eu vou contar um negócio para vocês. Vai, não vai, a gente está vendo cenas iguais a essa. Infelizmente. Agora, sei lá, mas eu fico aqui com a impressão e me pergunto, será que essa pessoa realmente é uma pessoa totalmente sã? Confesso que até onde uma pessoa em sã consciência faria e diria coisas iguais a essa? Aonde, meu Deus do céu? Não é? Então, assim, além de responder o processo, óbvio, tem que responder, mas tem que ser feito também aí, na minha opinião, tem que ser feito aí um acompanhamento psicológico com essa mulher. Tenho certeza de que ela não está bem. Não está bem. Com todo respeito, né, obviamente, ao rapaz que foi vítima das injúrias, né, de cunho racista. Mas, gente do céu, isso é uma coisa de uma pessoa em sã consciência, de forma alguma. Olha, se você estiver na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, qualquer situação, quer nos contar, o nosso plantão zap aí, ó, 994-300-889. Você filma. Agora faz o seguinte, deita o teu celular, que é para imagem.
preencher completamente a tela do Plantão Alagoas. Está combinado? Meio-dia e 13 minutos. Hora de uma super dica para você. Presta atenção nessa dica que eu vou te dar. Eu vou falar da C2 Financeira, uma empresa especializada em liberação de crédito através de consórcio. Consórcio para compra de carros, caminhões, imóveis e também proteção veicular. Quer ser independente e ter o seu próprio caminhão? O seu carro para passeio, rodar por aplicativo, construir ou reformar? C2 Financeira é o lugar. E atenção, hein? A C2 Financeira não trabalha com juros, apenas com taxas administrativas e parceria com vários bancos. Faça hoje mesmo seu consórcio com a C2 Financeira ou, preferindo, ligue 3432-6475. Unidade Jatiuca. O Corpo de Bombeiros retomou hoje as buscas por um homem que desapareceu em uma mata lá no município de Rio Largo. O repórter Marcelo Moreno vem agora ao vivo com detalhes para a gente. Marcelo, boa tarde para você. Conta para a gente aí como andam, portanto, as buscas. Fala dessa retomada aí para a gente. Dá os detalhes. Oi, Lauro, boa tarde para você, boa tarde a todos que nos acompanham. As buscas continuam, sim. Tem equipes do Corpo de Bombeiros neste momento, nesta região de mata, lá em Rio Largo, no bairro Gustavo Paiva, trabalhando nas buscas por este homem de 48 anos que está desaparecido há pelo menos 3 dias. A gente vai conversar com a tenente Sofia Barros, ela que é comandante de salvamento aqui da região metropolitana, para falar um pouco sobre esse trabalho. Tenente, boa tarde para você. Quantas equipes no local e até o momento, se tem algum progresso com relação às buscas por este homem? Boa tarde a todos. O Corpo de Bombeiros ele foi acionado ontem à tarde para um desaparecimento do senhor José Cícero da Silva, conhecido como Zé Buchuda. A partir desse momento, enviamos uma equipe para lá de busca, resgate e salvamento com cães. Fizemos buscas até o anoitecer. Hoje, novamente, retomamos a busca e, neste momento, a mesma equipe de busca, salvamento e resgate com cães encontra-se no local. Como é que é a região onde as equipes estão atuando nesse trabalho? É uma região de mata bem densa? Sim, existe uma mata densa, onde existe algumas informações que ele pode ter entrado nessa mata. Existem rios, existe também um condomínio inacabado, desabitado. Também fizemos buscas neste condomínio. A informação é que ele desapareceu na segunda-feira à noite, saiu de casa e os familiares indicam que ele entrou nessa mata. No entanto, também temos informações de populares que neste período de segunda-feira até ontem, quando fomos acionados, ele foi visto em algumas ruas. Mas os familiares indicam que ele saiu, por exemplo, com uma blusa listrada, branco com preto, uma bermuda azul. E as pessoas que o viram, que disseram que o viram, ele estava com a blusa xadrez. Então, são muitas informações desencontradas, isso dificulta o nosso trabalho. Agora, a população também tem contribuído no local mesmo, já que é uma região de acesso difícil, tem ajudado as equipes também nesse trabalho? Sim, a população do local é muito importante. Primeiro porque eles conhecem a pessoa, né? As características da pessoa, e também porque conhecem as características dos locais e vão nos dando informações para que a gente filtre os caminhos que devem ser buscados. A família também chegou a relatar o porquê desse homem ter saído de casa assim tão abruptamente? Sim, falou assim de forma superficial que houve uma situação familiar e houve a informação de uma das pessoas que estava no local que ia acionar a polícia militar e naquele momento, coincidentemente, parou uma moto na frente da casa e com as rondas da PM são comuns no local, ele se assustou e saiu pelo quintal. Agora, o trabalho do Corpo de Bombeiros tem um prazo para ser feito? Até quando vocês devem estar naquela região? O prazo do Corpo de Bombeiros é a gente, até a vítima aparecer. A gente não tem prazo para parar. Agora, sim, é muito importante que as informações sejam claras. Então, eu peço à população que neste tipo de ocorrência, e entrou em todos os outros tipos de ocorrência, quando ligar para o telefone do Corpo de Bombeiro, que é o telefone de emergência 193, passem as informações com calma, claras, porque isso facilita muito o nosso trabalho e são decisivas para o sucesso da ocorrência.
Ok, tenente, muito obrigado pelas informações e pela entrevista aqui no Plantão Alagoas. Lauro, restar então que a gente fique na expectativa, torcendo para que este homem de 48 anos, desaparecido até o momento e que está sendo procurado, não só pela família, mas também pelo Corpo de Bombeiros, possa ser encontrado bem e também com a integridade física preservada, assim esperamos. E a gente vai acompanhar esse caso, qualquer novidade traremos aqui ao longo da nossa programação. Lauro. É verdade, Marcelo. Obrigado pela informação. Agradece aí também a tenente do Corpo de Bombeiros. E é isso que todos nós queremos, né? Nós fazemos aqui uma corrente de fé e oração para que esse rapaz seja encontrado, né? E se você souber qualquer informação que puder ajudar, olha aí o número do Corpo de Bombeiros, 193. Se você viu, se você sabe da localização, mas eu acho que é ele que está em tal local, 193, liga para o pessoal do Corpo de Bombeiros. São 12 horas e 18 minutos e olha só, gente, a utilização, venda de créditos, e o recadastramento do cartão Bem Legal para estudantes que estão cumprindo aí estágios na área de saúde já estão liberados, viu? O Evandro Amorim traz mais informações para a gente agora, na tela do plantão, Evandro. Com a suspensão das aulas por conta da pandemia, o cartão Bem Legal não está valendo. Nenhum estudante pode utilizar. Mas atenção, os estudantes da área de saúde que estão cumprindo aí estágios nas clínicas, pode ir até a instituição para que a instituição solicite a liberação, daí o estudante possa usar. É isso mesmo, Silvio. Quem é que tem direito e como é que ocorre essa solicitação? Isso. Desde o último dia 13, recente, no decreto 8975, a prefeitura liberou para os alunos que estão em estágio, clínicos, em residências, né? Estão, nesse momento, precisam do cartão Bem Legal, a instituição de ensino deverá encaminhar a série do cartão Bem Legal, isso presencialmente protocolado, com a lista de todos esses alunos e estudantes que estão, neste momento, liberados para fazer os seus devidos estágios e as suas continuação dos seus cursos, nesses hospitais, clínicas, postos de saúde e toda essa situação da área de saúde. Como é que o aluno sabe que o cartão foi aí solicitado pela instituição ou até mesmo cobrar a instituição? Isso. Primeiro é que as instituições superiores e as escolas técnicas da área de saúde. A partir do momento que a instituição encaminha essa lista com o nome dos alunos, o aluno se dirige à sede do cartão Bem Legal, na rua Buarque de Macedo, das 7 às 17 horas, para fazer o desbloqueio do seu cartão, automaticamente o recadastramento também, que já estamos em época de recadastramento, e logo em seguida poder adquirir os seus créditos e fazer suas viagens normalmente nos coletivos de Maceió. É rápido? Isso é rápido, né? É preciso que o estudante primeiro se certifique que a instituição já encaminhou essa lista, senão ele não vai conseguir chegar ao cartão Bem Legal e fazer esse desbloqueio, né, e comprar créditos, se a instituição ainda não tiver enviado essa lista com os devidos nomes. Quando a instituição aí solicita o desbloqueio, qual o prazo de liberação? A liberação é automática. A partir do momento que o estudante fizer esse recadastramento presencial na sede do cartão Bem Legal, ele já vai estar liberado para poder fazer a inserção dos créditos. Você, estudante da área de saúde, você já tem direito a utilizar o cartão Bem Legal. Voltamos ao estúdio. Valeu, Evandro. Portanto, tá aí. Você é da área de saúde, está cumprindo o estágio, já pode, portanto, usar o seu cartão Bem Legal. Isso é uma boa notícia para vocês. Meio-dia, 22 minutos. Vem cá, uma dica para você. Olha, tá ruim para me enxergar, tá difícil. Você que está em casa, tá com essa dificuldade para me enxergar. Vamos melhorar, né? E agora, hein? Melhorou? Pois olha só, deixa eu te perguntar. Você sofre com catarata? Pois chegou uma grande oportunidade para você. Eu estou falando de cirurgias com Mais Pop. Com Mais Pop, você realiza a sua cirurgia de catarata no Hospital de Olhos Santa Luzia e parcela tudo em 10 vezes. Eu disse 10 vezes. Com uma parcelinha por mês, você faz a sua cirurgia com qualidade, confiança e todos os exames pré-operatórios já inclusos. E se você tem pterígio, que é aquela carne crescida no olho, tem condições especiais também, viu? Então marque já a sua cirurgia com o Mais Pop. Anota os números. O telefone é 2121-2800. WhatsApp
8237-1433. Pode entrar em contato agora mesmo, porque tem gente lá para te atender. Cirurgia de catarata, dividido em 10 vezes, só mesmo com o mais pop no Hospital de Olhos Santa Luzia. Criminosos estão sendo procurados pela polícia após realizarem um assalto em um bar lá no bairro Santa Lúcia, parte alta de Maceió. Mais informações agora, eu vou ao vivo com o nosso repórter Marcelo Moreno. Conta a história pra gente, Marcelo, todos os detalhes. Pois é, Lauro, este assalto foi flagrado por uma câmera de segurança e a gente exibe agora como se deu essa ação criminosa. Reparem nas imagens, existem alguns clientes desse bar consumindo, enfim, bebendo do lado de fora quando chegam esses assaltantes em um total de 3. Eles descem de um veículo que, de acordo com a polícia, é um veículo alugado. O trio, ele aborda as pessoas, começa a recolher os pertences desses clientes. Um dos homens que estava no bar, inclusive, levanta as mãos enquanto ele é revistado. Um dos assaltantes demonstra ser bastante agressivo e inquieto também. E a ação é muito rápida e é muito nítida também a ação desses criminosos nas imagens que vocês observam. Em seguida, após recolher os pertences dos clientes, o trio foge no mesmo carro em que chegou. A Polícia Militar, através do 5º Batalhão, foi acionada e conseguiu localizar o veículo, e no momento em que o carro foi localizado, os assaltantes estavam no interior do carro. Houve uma perseguição, mas os assaltantes conseguiram abandonar o veículo e fugiram a pé. O automóvel foi recuperado e também os pertences, um aparelho celular, melhor dizendo, que é de uma das vítimas que estava no bar, também foi recuperado pela Polícia Militar. A PM também informou a nossa produção que alguns dos envolvidos nesse assalto já foram identificados, mas não passou mais detalhes, exatamente para não atrapalhar esse trabalho de investigação, de inteligência que o 5º Batalhão tem, justamente para tentar localizar esses assaltantes que cometeram esse arrastão lá no bairro da Santa Lúcia. E quem tiver mais informações a respeito desses 3 homens que praticaram este arrastão, pode fazer contato com o Disque Denúncia da Polícia Civil 181. Não precisa se identificar, passe as informações que certamente vai ajudar e muito no trabalho da Polícia Militar para tentar localizar e capturar este trio de assaltantes. Lauro. Olha, Marcelo, obrigado aí pela informação. E com certeza, Marcelão, tinha mais gente dentro desse carro, hein? Descem esses 3, mas eu ainda vejo aqui uma movimentação ali no carro. Eu acho que era pelo menos 4 ali nessa história. Se você conhece, um é esse daí que você tá vendo. Veja a imagem é boa, hein? Quem conhece, quem tem convívio, não precisa ser aquele convívio de amizade não, mas quem conhece já pode ligar agora, 181, eu disse denúncia, segurança.l.gov.br. Nessa página você também pode deixar a sua informação, a sua denúncia, a polícia vai investigar para chegar até esse ladrão, esse é bandido. Veja como eles chegam, né? De repente, eles aparecem ali, de repente, ó, o carro para, já descem, desce o primeiro, o outro já vem pelo outro lado, o terceiro sai. São violentos, hein? E veja que tem uma movimentação no banco de trás aqui. Pode prestar atenção. Tem ali, aparece a mão de alguém ali, alguma coisa. Lá na frente tem também ó, veja, aqui no banco da frente você percebe que também tem uma movimentação. Não é verdade? Então, com certeza, isso aí havia pelo menos 4 bandidos, se não mais, nesse carro. Mas os 3 é que são identificados. Os 3 é que aparecem nessas imagens. Conhece, sabe quem são? Rapaz, esse camarada aqui que estava em pé, ele ia passando na hora. O cara vinha passando. Ó, lá vem ele aqui, ó. Ia passando na hora. Quando os caras pararam, ele foi abordado junto com os outros. Aí é que é azar, né não? Aí é que é azar. Conhece esses caras? Conhece esses bandidos? 181. É o Disque Denúncia, segurança.l.gov.br. Vamos ajudar a polícia a meter na cadeia esses bandidos. Vamos ajudar a polícia a tirar de circulação essa bandidagem aí que está agindo e tirando o sossego da sociedade, hein? Ajude. E se você tiver aí na sua rua, no seu bairro, na sua cidade, qualquer história que você quer contar pra gente,
Lá, vai lá no nosso plantão zap, 99430-0889, 99430-0889. Agora são 12 horas mais 27 minutos, é hora de uma dica, hein? Dica esperta para você, presta bem atenção, que hoje eu vou falar da Casa Teles Magazine, a rede que mais cresce em todo o Nordeste, e é sempre uma promoção melhor do que a outra, sempre uma promoção cobrindo a outra promoção. Presta atenção agora na tela. A Casa Teles derruba os preços altos e divide tudo em 12 vezes sem juros. É o outubro arrasador Casa Teles Magazine. Roupeiro com porta de correr e 4 gavetas, 12 vezes de R$ 58,90. Armário de cozinha Nesher, 12 vezes de R$ 79,90. Roupeiro Potenza 100% MDF com espelho, só 12 vezes de R$ 228,90. Roupeiro 6 portas Casal, 12 de R$ 79,90. E ainda tem cômoda Royal Prado, só 249 à vista. Outubro arrasador Casa Teles. Você nunca viu preço igual. Nossos colaboradores continuam tomando todas as precauções contra o Covid-19. Centro Feirinha do Tabuleiro, clima bom, matriz de Camaragibe, Porto Calvo. É, outubro arrasador Casa Teles. Tem também o endereço eletrônico que você está vendo aí, ó, arroba Casa Teles Magazine. Vai lá, você pode fazer a sua compra e você só paga quando o produto chegar em sua casa. Tem também Casa Teles Colchões do lado, colado na Casa Teles Magazine, na feirinha do tabuleiro. Colchões, olha, para solteiro, casal, queen, quem sabe você tem a preços super promocionais. Ninguém na cidade tem preço melhor do que a Casa Teles Magazine. Lembrando para você o seguinte, hein? São 5 endereços da Casa Teles Magazine. Centro, Feirinha do Tabuleiro, Clima Bom, Porto Calvo e Matriz do Camaragibe. Casa Teles Magazine, a rede que mais cresce no Nordeste. 3 pessoas foram presas, gente. Arma e drogas apreendidas durante uma operação no litoral sul de Alagoas. Mais informações agora, eu vou ao vivo, direto da redação, com a Júlia Oliveira. Julinha, uma operação aí que tira de circulação criminosos e também material ilícito, né? Exato, Lauro. Boa tarde a você e aos nossos telespectadores. O objetivo dessa operação, denominada Maresia, é combater o tráfico de drogas intenso ali naquela região, assim como também o porte ilegal de armas e a prática de homicídios ali no litoral sul. Foram expedidos 11 mandados de busca e apreensão, um trabalho conjunto do 11º Batalhão de Polícia Militar e da Delegacia de Penedo. 3 pessoas foram presas em flagrante. Inclusive, nós temos imagens do momento dessa apreensão, uma espingarda calibre 12 escondida embaixo de um móvel. Então a gente tem essa imagem aí que os telespectadores podem conferir durante a ação. 3 pessoas presas, as outras 2 estavam com drogas e dinheiro. As investigações continuam naquela região, assim como também para conseguir chegar nos outros alvos, né, cumprir os outros mandados. Lembrando sempre, né, Lauro, essas ações importantes, conjuntas, elas são extremamente necessárias, não só no combate destes tipos de crimes, como os de outros crimes também. Então está aí o resultado da operação de sucesso, outros mandados ainda em continuidade na região ali de Feliz Deserto, nos povoados de Piaçabuçu e também Céu, em toda aquela região que compreende a parte de Feliz Deserto, Piaçabuçu e Céu, repetindo, demandados no litoral sul de Alagoas. Eu volto com você aí no estúdio. Valeu, Juninha. Obrigado pelas informações. Parabéns aí à nossa polícia tirando de circulação pessoas envolvidas com a criminalidade, tirando de circulação arma, tirando de circulação... E você viu a arma, hein? Tirando droga de circulação. Olha onde os caras esconderam. E eles colocam ali embaixo do móvel um fio entre os pés do móvel, né? Que é para poder segurar a arma. Isso aqui é uma arma de grosso calibre. Uma espingarda calibre 12, meu querido. Isso faz um estrago que você não tem noção. Parabéns aí, olha. Pessoal aí também, né? Do Batalhão Canino, né? Como é lá? A turma do Canil. Isso, do Canil, exatamente. Lá do 3º BPM. Parabéns. O pessoal do 11º também, Pelops, BOP, todo mundo lá no litoral sul nessa operação denominada Operação Maresia. Já tem gente presa? Vai ter mais gente na cadeia. Ouça bem o que eu estou falando. Vai ter mais gente presa ainda. E tirando droga e armas de circulação. Bacana. Parabéns aí. Parabéns. São 12 horas e 32 minutos.
Esse é o seu Plantão Alagoas, essa é a sua TV Ponta Verde. Obrigado a você pelo carinho, obrigado a você pela sua audiência. Daqui a pouquinho nós vamos falar de uma pessoa que foi presa. Eu vou dizer, cadeia. Segunda vez, Guiné, cadeia. Terceira, cadeia. Tu acha que parou por aí? É o Pestinha, só para você ter uma ideia, ele é conhecido pelo apelido de Pestinha e foi preso pela 26ª vez. 26 vezes o Pestinha foi parar na cadeia. E tu acha que vai ser a última? Rapaz, já essa história, hein, aqui no nosso Plantão Alagoas, 12 horas 33 minutos. Agora, uma dica esperta para você, presta bem atenção. Você que não tem, hein, plano de saúde, você não tem um plano de saúde, mas precisa fazer consulta ou exames com urgência. Anote esses números e ligue agora mesmo. 996287131 3512-3030. Estou falando da Solumed Maceió. Saúde para toda a família, sem longas filas, sem burocracia e com o precinho que cabe aí no seu bolso, hein? A sua saúde não pode esperar, não é verdade? Então ligue agora. 996287131 3512-3030. Agende agora sua consulta ou exames com atendimento feito por renomados médicos de Maceió em clínicas particulares e a preços bem reduzidos. Tudo isso sem mensalidade, sem anuidade e sem taxa de adesão, hein? Faça o seu cadastro pelo site solomed.com.br e o seu cartão, ó, já sai na hora. Bonitão, igual a esse meu aqui. Eu já sou usuário Solomed, vê só. E eu posso usar o meu cartão em todas as Solumed do Brasil. Você também pode. Solumed Maceió, anota os telefones 996287131 3512-3030. Ligue e saiba qual a unidade mais próxima de você. Solumed, porque você merece ter saúde. Olá, nesse momento crítico que nós estamos vivendo, o importante é você se prevenir. Usar máscaras, álcool em gel, cuidar dos seus idosos e da sua família. E nós, da Solumed, um dos melhores sistemas de agendamento médico do Brasil, estamos aí, juntos com você. Acesse o nosso QR Code e saiba mais, porque você merece ter saúde. Ao meio-dia e 35 minutos, o Plantão Alagoas vai contar a história do Pestinha, um jovem foi preso somente 26 vezes por furto lá em Marechal Deodoro. Marcelo Moreno, ao vivo, vem cá e conta pra gente. Ô Pestinha, hein, Marcelo? 26 prisões, o bicho. Conta pra gente aí a história desse camarada. Pois é, Lauro, esse aí dá trabalho, né, à polícia lá de Marechal Deodoro, e pela 26ª vez ele foi preso pela mesma acusação, furto. E a última vez que ele praticou esse crime foi nas dependências da Secretaria Municipal de Assistência Social de Marechal Deodoro. Ação essa que foi flagrada por câmeras de vigilância do prédio onde fica a secretaria. As imagens vocês acompanham agora aí na tela, e de acordo com a Polícia Civil, através do 17º Distrito Policial de Marechal Deodoro, o jovem, que não teve a identidade divulgada, ele conseguiu danificar quatro portas, também arrombou um cadeado para acessar o prédio da Secretaria de Assistência Social lá de Marechal. E ele conseguiu subtrair algumas peças, alguns objetos dessa pasta, dessa secretaria lá em Marechal Deodoro, e ontem a prisão dele foi confirmada após esse trabalho de investigação coordenado pelo delegado Nivaldo Aleixo e também toda a equipe de policiais civis da delegacia de Marechal Deodoro. Como a gente bem disse, esta foi a 26ª vez, considerando essa última ação, que este rapaz foi preso por furto. A polícia também sabe de outros casos, investiga outros casos, em que esse mesmo rapaz teria sido o autor, como por exemplo, a invasões a igrejas evangélicas e também outros prédios da prefeitura de Marechal Deodoro foram alvos desse rapaz que foi preso pela 26ª vez no município, através desse trabalho da delegacia de Marechal Deodoro. E os furtos sempre envolvem aí prédios públicos, como é o caso dessa secretaria, e também prédios comerciais.
Dessa vez ele se deu mal, mas resta saber até quando ele vai permanecer custodiado, preso. Quem sabe a gente vai ter que dar a informação de que pela 27ª vez esse mesmo rapaz vai ser preso pelo mesmo crime. Alguma coisa não está certa aí, né, Lauro? Volto com você. Ah, mas não tenha nem dúvida, ô Marcelão. Não tenha nem dúvida. Tem algo aí de muitíssimo errado nessa história. Como é que o cara é preso 26 vezes pelo mesmo crime? Guiné, tem conserto a alma dessa? Manel, tem conserto a alma dessa? Não tem. Isso aí já é pau que nasceu torto, vai morrer torto e não tem como endireitar, meu amigo. O cara é preso 26 vezes. Furta, é preso. Sai, furta de novo, é preso. Medra, é preso de novo. A gente tá, não é uma, nem duas, nem 26, e olha aí, flagrado mais uma vez, invadindo a sede da Secretaria Municipal lá em Marechal Deodoro. Rapaz, que secretaria é essa mesmo, Dané? É a de saúde, é? É de assistência, né? Ó, Secretaria Municipal de Assistência lá de Marechal Deodoro. 26 vezes essa peste é presa por furto. É por isso que é chamado de pestinha. Porque, não, olha, meu filho, quando o caboclo vem ter um apelido de pestinha, é porque boa bisca o camarada não é. Boa bisca essa pestinha que não é. Menino. Um dia ele é preso pelo carcereiro que não solta ninguém. Aí eu quero ver quem vai tirar de lá. Aí fica difícil. 12 horas 39 minutos. Esse é o Brasilzão velho, Guiné. É o Brasilzão velho. E se você estiver aí, ó, na rua, no bairro que você mora, na cidade, quer mostrar alguma situação pra gente? Nosso plantão zap 99430-0889. 99430-0889. Esse é o seu plantão Alagoas. Essa é a sua TV Ponta Verde. E agora vem cá, porque eu tenho uma grande novidade pra você. Gente, deixa eu te perguntar. Como é que você acordou hoje, hein? Conta pra mim. E a sua noite de sono? Ela foi tranquila? Acordou disposto ou todo quebrado, cheio de dores nas costas, nas pernas, ó, todas as pernas tudo doloria? Ou acordou como se não tivesse nem dormido, hein? Pronto. Vamos começar a resolver essa situação agora. Dá só uma olhada aí, ó. Você tem dores na coluna, má circulação, cãibras, inchaço, formigamento nas pernas e ainda acorda indisposto? Chegou em Maceió, na Serraria, em frente ao Açaí Atacadista, a Equilíbrio Colchões Magnéticos, com produtos de primeiríssima qualidade. Nossos colchões magnéticos são projetados para equilibrar o seu sistema imunológico. Ligue agora mesmo, 3422-5222, e garante sua casa a visita de um dos nossos consultores. Viu aí? Então, toma uma atitude agora. Ligue agora mesmo ou mande um zap para 3432-5222. 3432-5222. Equilíbrio Colchões vai te ajudar a se livrar de todos esses tormentos. Bom, mas você tem que ligar ou mandar um zap agora, hein? Só assim a Equilíbrio Colchões vai saber qual o seu problema e te indicar o melhor colchão magnético para o seu problema, hein? Ligue agora, 3432-5222. O consultor vai agendar uma visita em sua casa ou no seu trabalho sem custo nenhum, tá? Levando uma amostra como essa daqui, ó, tá? Mas se você preferir, pode ir lá na loja que fica na Serraria, ali em frente ao Açaí. Lá tem estacionamento e você já pode deitar e experimentar a vibromassagem do colchão, hein? Garanto que você vai se surpreender com esse colchão, garanto! Então, o que é que você está esperando? Ligue ou mande um zap agora, 3432-5222. E suas noites de sono, ó, nunca mais serão as mesmas. Equilíbrio Colchões Magnéticos. Me dê um tempinho aí, vou dar uma parada agora, 12 horas 41 minutos. Eu volto já já com mais Plantão Alagoas aqui na sua TV Ponta Verde. Já de volta aqui na nossa TV Ponta Verde com o programa Plantão Alagoas, às 12 horas 45 minutos. Olha só, gente, a Polícia Militar apreendeu 8 quilos de maconha em uma grota lá no bairro Benedito Bentes. Mais informações agora, eu vou ao vivo chamando a nossa repórter Júlia Oliveira, direto lá da redação, Julinha.
Pois é, Laura, olha só. Os policiais do 5º BPM estavam realizando rondas ali na região do Benedito Bentes quando duas pessoas avistaram as viaturas e aí empreenderam fuga. Correram imediatamente. Como diz o ditado que quem não deve não teme, os policiais desconfiaram e, obviamente, foram atrás para descobrir o que estava acontecendo. Os suspeitos realmente conseguiram fugir, mas ali naquela região, em uma das grotas, eles encontraram 8 quilos de maconha, ou melhor dizendo, substância parecida com maconha. O material foi todo levado para a central de flagrantes, junto também estava uma balança de precisão. E pelo menos, viu, Lauro, embora os suspeitos não tenham sido localizados, pelo menos durante a movimentação nessa quarta-feira, pelo menos o material foi apreendido e aí tirado de circulação. Quando a gente sabe de uma situação dessa, de uma apreensão dessa, mais uma vez a gente reforça a importância desse trabalho, porque ele se torna preventivo. E aí é um material que não vai chegar às famílias, que não vai chegar aos jovens, que não vai chegar aos adolescentes, não só do Benedito Bentes, mas de todas as regiões da cidade. Então, muito melhor, pode parecer um jargão, mas eu gosto muito de dizer que prevenir é melhor do que remediar. Então, todas as vezes que a polícia militar, que a polícia civil, que todas as ordens de segurança do nosso estado, da nossa cidade, do nosso país, trabalham preventivamente, a gente evita um grande problema lá na frente, Laura. Então, parabéns ao pessoal que fez esse trabalho e eu acredito com certeza que eles vão chegar nos suspeitos também. Volto com você. Verdade, Julinha, também tenho essa certeza, viu? Parabéns aí ao pessoal do 5º BPM, metendo a bronca na bandidagem, tirando de circulação essa droga que, conforme a própria Júlia falou, não vai chegar aos lares alagoanos. Ainda bem. 12 horas 48 minutos. Vê só, um peixe-boi foi encontrado morto na praia de Itabuba, na Barra de Santo Antônio, litoral norte aqui de Alagoas. O animal passou por necropsia na manhã desta quinta-feira. E quem conta os detalhes para a gente é o Bruno Stefanes, biólogo do Instituto Biota. Vamos conferir na tela. Olá, sobre o peixe-boi marinho encalhado ontem na Barra de Santo Antônio, né, no povoado de Itabuba, o Instituto Biota foi acionado por populares, né, e daí acionamos o ICMBio. E junto com a Resec de Jequiá e a APA Costa dos Corais, fomos fazer esse atendimento. Resgatamos o animal. Ao se tratar de uma hora avançada, o animal não poderia ser necropsiado ontem mesmo, então ele foi colocado no gelo para a necropsia ser realizada hoje pela manhã no Centro de Controle de Zoonose de Maceió. Nossa equipe está agora nesse momento ainda finalizando a necropsia. Não temos maiores informações com relação à causa-morte desse animal, porque provavelmente ainda será preciso exames complementares ou devido ao avançado estado de decomposição que o animal passou de ontem para hoje, não seja nem possível diagnosticar a causa-morte, mas faremos o possível. Era um animal macho, juvenil, de aproximadamente 1,80 m, e externamente ele não apresentava nenhum fator de interação antrópica, né? Então a gente não sabe qual foi a causa-morte, mas iremos verificar para tentar fechar esse diagnóstico. A Prefeitura de Maceió, por meio do Centro de Controle de Zoonoses, fechamos uma parceria para realizar as necrópsias num ambiente controlado, né, da sua sala de necrópsia. Então, os animais frescos, né, que a gente resgata aqui, a gente está fazendo essa necrópsia junto ao CCZ. Que tristeza, Deus. Mais um animal encontrado morto aqui na nossa orla. E logo o peixe-boi, é verdade, que aí vem sendo tratado com tanto carinho essa espécie, porque está em extinção, e a gente encontrar um peixe-boi, né, juvenil, né, macho, morto assim na nossa... É triste. 12 horas e 50 minutos. Olha só, gente, as eleições estão aí se aproximando e a TV Ponta Verde quer ajudar você, amigo eleitor, a conhecer um pouco mais sobre os candidatos a prefeito de Maceió. Durante a nossa programação, nós estaremos, portanto, exibindo entrevistas com os postulantes ao cargo. E também, a partir de agora, estaremos divulgando a agenda desses candidatos. Vamos ver.
O candidato Corinto Campelo, do PMN, participa de entrevista na TV Ponta Verde às 13 horas e às 16 horas realizará uma caminhada nos bairros Fernão Velho, ABC e Rio Novo. Cícero Almeida, do DC, participa nesta tarde de uma gravação e de uma carreata nos bairros Santos Dumont e Clima Bom. O candidato Ricardo Barbosa, do PT, estará às 14 horas em uma panfletagem em Cruz das Almas e às 16 horas participa de uma caminhada no conjunto Graciliano Ramos. Alfredo Gaspar participa de um bate-papo às 15 horas com mulheres no Jacintinho. Às 18 horas estará numa caravana na comunidade do conjunto Selma Bandeira. Em seguida, participa de uma reunião com apoiadores no Benedito Bentes 2. O candidato JHC, do PSB, participa de uma reunião na Associação dos Trabalhadores da Orla, às 2h30 da tarde. Em seguida, estará em um adesivaço no bairro do Poço. E depois, às 17 horas, participa de encontro com eleitores na região sul de Maceió. Linilda Luna, do UP, participa de um ato no centro de Maceió às 4h30 da tarde e, em seguida, terá um bate-papo com catadoras candidatas no Brasil. Cícero Filho, do PCdoB, fará uma panfletagem na Bomba do Gonzaga às 16 horas e, às 20 horas, terá gravação do guia eleitoral. Já o candidato Josan Leite, do Patriota, participa de uma reunião interna da coordenação de campanha às 20 horas. E a candidata Valéria Correia, do PSOL, não tem agenda específica para este dia, mas se reúne com apoiadores da campanha. Muito bem, agora são 12 horas e 52 minutos. Dá uma paradinha rápida para o intervalo. Eu volto daqui a pouco com mais Plantão Alagoa. Já de volta com o nosso Plantão Alagoas e olha, presta atenção nessa história, gente. Uma adolescente de 12 anos engravidou após ser estuprada por um policial militar aposentado. Esse caso aí aconteceu lá no Maranhão e chocou a cidade de Chapadinha, né? E olha, tem repercutido no país todo, por isso nós estamos trazendo para discussão aqui no nosso Plantão Alagoas. Presta bem atenção na história, vamos ver. É na periferia do município de Chapadinha, distante 250 quilômetros de São Luís, onde mora a menina de 12 anos que engravidou de um policial militar aposentado de 65 anos. A família só descobriu o crime depois de levar a vítima para o atendimento em um posto de saúde. Até então, a família não tinha conhecimento daquela situação, a não ser quando identificaram que a menina apresentava sinais de que estava grávida. De acordo com as investigações, o estupro teria acontecido há 5 meses, quando a criança tinha apenas 11 anos de idade. A Polícia Civil cumpriu o mandado de prisão em desfavor do suspeito, que já foi transferido para a capital maranhense. Segundo o Conselho Tutelar, mesmo tendo garantido por lei o direito de interromper a gestação, a família, por enquanto, decidiu não realizar o aborto. Mas médicos da cidade continuam fazendo o acompanhamento, já que a gravidez é de risco. A menina, ela tinha uma complexão física de fato de menina, né? Então, assim, ela não sabia o que fazer diante daquilo, ela não sabia como reagir diante de uma ameaça proferida por uma pessoa que tinha um acesso à família, que tinha um acesso à casa e que temia, na verdade, que aquela pessoa de fato pudesse fazer algum mal contra algum ente da família, alguma pessoa da família. Que terrível isso. É assim, olha, gente, com essa notícia triste, uma menina de 12 anos engravidando desse policial militar, né? Ela foi, na verdade, estuprada quando ainda era criança, quando tinha 11 anos de idade. E aí, a família agora no dilema se faz ou não, se autoriza ou não o aborto nessa criança. É um tema que tem mexido muito, mas muito mesmo, com o país inteiro. Nós tivemos recentemente um caso também dessa natureza, com a criança lá de Minas Gerais, que foi inclusive trazida para Pernambuco para que fosse feito o procedimento, né, o aborto legal. E assim eu encerro o nosso Plantão Alagoas de hoje. Obrigado a todos pelo carinho. Vem aí a propaganda eleitoral gratuita. Tchau, tchau e até amanhã.